A protocolou no ofício do quê? Você sai daqui, é do quê? Ah, da Praça do Idoso? Vai ser quando a inauguração? Então, só trouxe pro Eduardo aí, né? Ah, tá. O Eduardinho que pediu? Vai protocolar nessa quinta-feira, dia 28, 15 horas, 16 minutos, protocolando um ofício do Executivo Praça do Idoso.